clientes. E... os fazendeiros chegaram escotados, que chegou umas 15 viaturas, e junto com os fazendeiros chegou mais 5 na frente. Aí o fazendeiro já foi gritando, sai, sai, e já foi disparando arma. Outro já foi com um pedaço de pau, né, agredindo os índios. E a, né, negra atravessou em minha frente, minha irmã, aí já foi baleada. Aí eu fui pegar ela para não deixar ela cair, aí eu fui baleado também. Aí a minha irmã sentada junto de mim, a mão na barriga, falou, olha, meu fogo tá ficando puro, não tô conseguindo respirar, eu sei que eu não vou resistir, mas aí, e as últimas palavras que ela deu.